sempre vou lembrar da coragem, do amor, da firmeza e vontade, da fé e devoção, da igreja, do tempo de Paulo, de Pedro e João, que enfrentaram a fúria de Roma, negaram sua fé de cristãos. É um exemplo pra mim, verdadeira lição. Eu queria ver, a bravura dos santos em plena arena, enfrentando os leões. Quanto mais a fogueira queimava, mais se ouvia o louvor dos nossos irmãos. Sob o sangue tomavam das ruas, chegavam do céu com a vitória nas mãos. E é um exemplo pra mim, verdadeira lição. Chegavam do céu com a vitória nas mãos. É um exemplo pra mim, é verdadeira. Vamos clamar ao Senhor nessa noite. Diga: a igreja canta.